Salve galera do canal, que mais um vídeo canal aqui mais dois. Se você não é inscrito no canal, se inscreve no canal, deixa o like, não esqueça de compartilhar com os amigos esse vídeo. Rapaziadinha, eu acordei aqui, estou com essa cara de morto aqui, como vocês podem ver, tá ligado? Porque, mano, eu acordei cedo numa quarta-feira, porque hoje, rapaziada, eu vou fazer a prova da autoescola. Aquela tão sonhada prova, tá ligado? Que você decide se você vai passar e vai até a porra da carta, tá ligado? E eu não aguento mais andar sem carta, é muito raro andar sem carta, tá ligado? Eu já não ando sem carta. Então eu não vejo a hora de tirar, tá ligado, rapaziada? Eu sou uma pessoa que eu tenho muito medo de tirar a carta, tá ligado? Porque não é que eu não sei andar, eu sei andar de carro, eu sei andar de moto, mas eu sou uma pessoa que eu fico muito, muito nervoso e perco a paciência muito rápido, tá ligado? Então, mano, eu estou atrasado, estou indo lá, vou mostrar tudo pra vocês. Se eu repetir, se eu passar, vai ficar aqui no vídeo, não vou tirar, entendeu? Então, mano, me desejo boa sorte. E é isso, demorou, rapaziadinha? Vamos lá, que se tudo der certo, vai ter muito vídeo andando de carro, de moto no canal, demorou? É nóis. Ô, mãe, o que, que você acha? Você acha que eu vou passar ou não? Ah, né? A mãe sempre coloca fé no filho, né? Vai passar. Vai ou não? Oh. E se eu não passar? Mano, passar você paga e faz não, mas prova. Você vai ter que pagar de novo? Eu não vou pagar, não. Não. Eu não vou pagar, não, muito caro. Não, eu falei pra você, repetiu, você paga. Você é louco, mó caro? Não, você que paga? Não vou. Vai. Não parece. Vai. Não. Tomou um remedinho? Que remédio? Você é muito estressadinho. Oxi, vou tomar um acalmante e vou dormir lá no volante, né? Tá, tem que tomar como fala, um suco de maracujá, isso aí. Você é muito estressadinho, no volante, tá? Muito estressadinho. Tem que ficar calmo, fazer devagarzinho. Ah, suave, o pai é o Ayrton Senna no toque. Ah, tá bom. Tá, o tio que falou isso repetiu 3 vezes. Quem que falou isso? Quem? O Júnior. 3 vezes. O Júlio repetiu 3 vezes? É. Então vai, tá? Dirigindo não sei quantos anos, tá bom? Ixi, agora ficou, fiquei com medo agora. Não, você fica mesmo. Melhor ficar quieto aqui. É. Fica mesmo, porque o negócio, enfim. E ó, eu passei de primeira, tá bom? Ah, tá. Desculpa. Mas sabe por quê? Porque eu fui calma. Não, porque o Júnior é apavorado. Mentira, você passou de primeira porque o vô pagou, cara. Mentira, lógico que é, não. O vô falou, pagou, vou pegar ele cara, pra... Vou mostrar no vídeo, vou chamar ele pra falar pra você. Então pode chamar então, cara. Vou chamar, ele pagou. Lógico que não. Ele pagou o cara pra você. Não, ele falou assim, fi, eu vou junto porque eu conheço todo mundo. Não, ele pagou o cara pra você. Desse não, jeito, não. Ele falou que pagou. Aí, na hora, ele pegou e falou assim, Sheila, ó, só não você conheço bordou, aquele cara. Careca lá. Quem que pegou a minha ficha? O careca, que ele não conhecia. Aham, ele teve que dar um dinheirinho? Não, deu dinheirinho, não. Nada a ver isso aí que você tá falando, não. O nome do vídeo vai ser tentei subornar o cara do examinador lá. Tá, vou dar 50 pra ele. Mas eu vou falar uma coisa pra você, viu? Não estaciono. Não sou sabe estacionar. Estacionar. Ele não também? Sei. O tamanho da caminhonete? Não sei estacionar. Então não sei como passou, não. Passou na cagada. Sei mesmo. Mas passou que pagou, passei, né? Na passou cagada, que pagou. Viu? Passou que pagou. Pagou. É. Se eu não tivesse pagado, nem ia passar. Reza, é sorte pra Deus. Deixa o carro morrer toda hora quando eu mentira, saio com ela. Não consegue mentira. Se assinar, passou na cagada. Ah, tá. Passou bom. Na cagada. Deixa tá quase fundindo o motor. Troca, troca a marcha e rato. Ah, tá bom. Faz desse jeito na rua, rapaziada. Tá bom. Vou falar quem colocou a terceira da Carvalho Pinto. Vou falar quem colocou na terceira. Quem colocou? Você. Eu não, nem carta eu tenho, eu não dirijo. Ixi, sai fora. Ah, era pra pôr na quinta, ele colocou na terceira. Ah, mas foi sem querer. Ah, rapaziada, tô indo lá então, chegando lá, volto com vocês. E aí, Isaac, você tá com medo? Tô, rapaziada, tô morrendo de medo aqui. O coração tá batendo forte, ainda mais que agora vai ser eu. Vou prestar uma coca aqui, ó. Pra ver se dá um acorda ainda, né? Porque eu tô dormindo. Também chegou de madrugada. Quem que faz prova e chega de madrugada? Eu. Ah, filho. Vou passar ainda. Vai passar. Ó o instrutor. O instrutor tá dando as últimas aulas pro Isaac. Ó. Isaac tá nervoso, hein, gente? Ele tá disfarçando, mas ele tá nervoso. A fila aqui tá grande, ó. A fila tá grande. Vamos sair tarde aqui. Ó. Vamos ver. Ó, ali é onde faz as balizas, ó. Entendeu? Que é onde faz as balizas. Esse daqui é o pior. Pior de tudo. Nossa senhora. Vamos lá, gente. Ajuda o Isaac. O Isaac vai agora, hein, gente. Tomara que ele não esqueça de colocar.
colocar o cinto. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Gente, eu como mãe, eu fico mais nervosa do que eles. Eu não aguento, não. Meu coração dói. Ai, ai, ai. Belezinha, deu certo. Agora vai. Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus do céu, quer ver que ele vai errar? Ele foi demais. Já era, vai sair. Ai, meu Deus. Oh, não acredito. O que que ele tá fazendo? Tá deixando o carro reto. Ah, não, vou parar de gravar. Eu tô muito nervosa. Já era. Vai sair pra fora. Não, tá indo. Tá indo. Nossa, mas esse carro é muito grande, Deus me livre. Eu acho que ele tá nervoso, gente. Só acho. Isso, arruma o carro agora, Isaac. Arruma. Bora. Vamos, Isaac. Gente, meu coração tá saindo pela goela. Saindo pela goela. Arruma o pneu, arruma o pneu. Isso, pronto. Passou. Passou, passou, passou. Já era. Passou, meu filhão, passou. Deixou certinho. Esse menino é o cara. Passou, passou, passou. Bora pra rua, nananana. Bora pra rua, seja o que Deus quiser. Não esquece da seta, passei, hein, senhor. Não vai filmar aqui não, viu, moço? Ah, eu vi a baliza, é o cara, hein? Então, nossa! Ó, Tintoretto. Rapaziada, esqueça tudo, tá? Agora eu vou levar a caminhonete embora. Ah, tá bom. Eu já cadê perdi a carteira? Cadê? Já perdi na carta agora. É, já perdendo, cara. Isaac, você não acredita? Eles não foram brigar comigo porque eu tava gravando? Sério? Me expulsaram de lá. Mole? Por quê? Porque eu tava gravando? É porque, mãe, eu tenho que te contar uma coisa. Ah,
As minhas habilidades no volante são diferenciadas. Tá bom, Você não pode ficar gravando e mostrando pro mundo, porque há pessoas que querem usar a minha habilidade para o mal, para buscar corrida. Eu não quero que essas pessoas façam isso. Eu avisei os caras, tá ligado? Ah, tá bom. Eu vou mostrar, eu vou mostrar 1% da minha habilidade aqui, mas eu não quero que vocês possam e não gravem pra esses caras que vai racha essas coisas, não ficar usando minhas habilidades. Tá bom, então, Tintoreto. Então, pagar o que pra mim agora? Pagar? Pagar nada, meu filho. Alguma coisa, pelo café menos, da manhã? Pelo menos, né? Por favor. Tá bom. Rapaziadinha, agora eu tô indo embora pra minha casa, tá ligado? Eu vou chegar lá na minha avó e vou falar que eu repeti pra ver a reação dela. Vocês viram aí que eu passei, tá ligado? Mas eu quase repeti também, porque eu esqueci de dar seta. Tomei 3 pontos aí, porque eu esqueci de dar seta. Tá até aqui no papel. Cadê o papel? Vamos mostrar o papel? Ah, melhor não, né? Vai que você sabe alguma coisa que você perde. Vai que você tira uma 160 aí. Entendeu, rapaziada? Eu já tô chegando. Então, vamos lá. Vai montar um salão de barbeiro aonde? Por quê? Mais um barbeiro aqui, então. Mais um barbeiro? Eu não passei, não. Ah, não passou. Não passei, eu sei que passou. Não passei. Passou. Não passei. Passou, repetiu, na baliza ainda, mole. Bati no cone, mole. Mentira. Derrubou o cone e tudo. As Rita, então. É umas Rita na vida. É. Três vezes. Viu? Três vezes. Falei pra ele. O quê? Fica nervoso na hora. Repetiu? Ah, tô uma vergonha. Meu Deus, só... Na primeira eu passei! Ah! O vô pagou pra você passar. Não, ele pagou pra você passar. Mas se eu tivesse feito errado, eu não tinha passado, ele mesmo pagando. Ah, velho, ele pagou pra passar, se errar, se acertar. Mentira, não pagou nada, não. É, isso mesmo. O João gosta de falar, mas é muito mentiroso. Mentira, mas o pai não falou nada, não. Ele que tá zoando. Você não passou também, o que você quer me julgar? Ah, não passei. Passei na primeira. Pois é, tudo aí tá abrindo. É porque é isso? É aparelho? É pra isso? Não, aparelho é pra fechar o dente. Mãe, é mentira, ele passou. Eu passei. Toreto aqui da família. Toreto. Ele passou. Vou botar o salão na esquina ali, ó. A baixa era que eu repeti. É, mais um barbeiro em Taubaté. Ah, barbeiro. Passei rapidinho. É. Ah, bom, porque eu fiz da primeira, eu passei por mim mesmo. Por João, só porque eu. Eu só fiz errado quando eu fui. Eu não dei seta na hora de coisa. O Isaac também não deu seta. Ele levou 3 pontos lá. Perdeu 3 pontos porque não deu seta. Importante a seta. É, olha, eu porém, mais nada. Você lembra uma seta que você não esqueceu de dar? Jogou uma moto em cima de um monte de pedra uma vez? Oxi! Caraca! Agora eu sei que você não tem mais carta. Aí, pelou, cara. Eu saí do outro lado pra falar que foi eu que tava de mim. Sério? Ela tava tirando o carro. Nossa. Duas vezes eu bati o carro. O que ela fez? Chegou na esquina, entrou sem dar certo no carro, levou a moto junto. É. Então, rapaziada, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Agora o pai está habilitado na parte de carro. Falta ainda de moto, tá ligado? Não sei se de moto vou gravar pra vocês, mas ainda falta de moto. Mas acho que é quase certeza que eu vou passar de moto, porque na mais difícil eu passei, tá ligado? Também não vou ficar contando muita vitória, porque é capaz de dar zebra, né? Você está ligado. Então, rapaziadinha, já, mano, com vocês, eu vou vender essa moto, tá ligado? A minha primeira moto aí, essa Ruivinha, tá ligado? Chamo ela de Ruivinha, pra quem não sabe. Eu vou vender ela, rapaziada, porque eu quero comprar um carro, tá ligado? Moto é bom, tá ligado? Mas também tem suas partes ruins, tipo, sair de noite é muito frio, chuva não dá pra sair de moto, e é perigoso também na chuva, tá ligado, rapaziada? E eu quero comprar um carro. Então, deixa o like, compartilha com os amigos, não se esqueça de se inscrever no canal. Que, mano, já vão dando adeus pra essa moto, que eu não sei quanto tempo ela vai estar aqui, tá ligado? Já coloquei pra vender já, rapaziada. Vou sentir muita saudade dela, porque foi minha primeira moto, tá ligado? Vou sentir muita saudade. E vamos ver aí qual carro eu vou comprar aí. Vou deixar vocês curiosos aí. E é nóis, demorou, rapaziadinha? Até o próximo vídeo. Deixa o like, compartilha com os amigos. Não se esqueça de se inscrever no canal, demorou? Quando eu comprar um carro, mano, vai ter muito conteúdo foda pra vocês, tá ligado? Muito conteúdo foda, tá ligado? Isso eu garanto pra vocês, demorou? Então deixa o like, compartilha com os amigos. Não se esqueça de se inscrever no canal. E até o próximo vídeo, demorou? É nóis!